Então, pessoal, olha só, igual eu falei com vocês, vamos começar a fazer a correção do gabarito da, das, das questões sobre vírus. Então, olha só, vamos seguir, vamos dar continuidade aqui. Então, a primeira questão tá falando sobre todos os vírus são constituídos por, né? Então, tem as opções aqui. E a questão correta é a letra C, ácidos nucleicos e proteínas. Lembrar que ácidos nucleicos, DNA e RNA, tá? É, para o ensino médio, a gente ainda trabalha que os vírus, ou eles apresentam DNA ou apresentam RNA, tá? Lá na faculdade, vocês vão ver que já existem vírus de DNA e RNA, mas é lá na faculdade. Quem passar do terceiro ano para lá. Então, comecem a rezar para isso acontecer, para vocês verem vírus de DNA e RNA, tá? Vamos para a segunda questão. Na segunda questão, ou oh, é grande pra caramba, tem que ler bem aqui, hein? É, tá falando sobre por que, que os vírus, né? De uma forma resumida, por que, que os vírus são considerados piratas de células, tá? Então, questão também correta é a questão da é, é, letra C. Isso porque né, os vírus eles não têm metabolismo próprio, não conseguem se reproduzir, não conseguem produzir o, o seu próprio material e outras coisas mais. Tá? Então eu coloquei aqui embaixo para vocês: ó, eles não têm a composição celular. Tá? Não possui membrana citoplasmática. Às vezes a gente vê ah, a membrana do vírus. O vírus não tem membrana. O vírus ou ele é um capsídeo ou ele apresenta um envelope. Outra coisa, vírus não tem ribossomos. Se eles tivessem ribossomos, eles poderiam é, sintetizar proteínas, produzir proteínas. Eles não têm essa capacidade. Tá? Então, isso forma, faz com que eles se tornem obrigatoriamente dependentes de células, tá? sendo isso chamados de piratas intracelulares. Agora nós vamos para a terceira questão. Agora nós vamos começar né, com a terceira questão. Peraí, deixa eu aumentar um pouquinho aqui, porque eu estou cego. Então vamos lá. A terceira questão. Em relação aos vírus, Marque verdadeiro ou falso, certo? Então, aqui aqui a gente está vendo o seguinte: material genético é de RNA. Está errado. O material genético a gente viu ali, ou ele vai ser DNA ou, R, ou RNA. Ele não vai ser só de RNA. Ah, vírus são aqueles é, Vírus são agentes causadores De várias doenças em seres humanos Verdadeiro, não só em seres humanos tá? Pode ser causado também Em, é, em seres Vegetais Bactérias, fungos e outros mais Tá legal? É, Possuem ribossomos e mitocôndrias. Não, não apresentam composição celular, eles não apresentam organelas, tudo bem? Por isso que eles são parasitas celulares. Então, essa, aqui, essa daí a terceira é falsa. A quarta é verdadeira. Proteínas compõem suas, sua cápsula externa, exatamente. Reproduzem-se apenas no interior de células vivas. Verdadeiro. Então, eles dependem de uma célula viva. Por que, que ele depende de uma célula viva? Porque eles é, precisam do metabolismo celular. Questão correta aí é a letra A. Então, fica falso, verdadeiro, falso, verdadeiro e verdadeiro. Vamos para o número 4 aqui. A número 4 já, é, já fala um pouquinho sobre doenças. Tá? Então, a primeira doença é o sarampo, a segunda, a poliomielite, a terceira, a raiva e a quarta, a febre amarela. Tá legal? Então, ó, picada de inseto. Picada de inseto aqui é a febre amarela. Tá? Então a gente sabe que a febre amarela ela pode estar de duas formas. A urbana e a aqui é provocada diretamente do contato do mosquito com o macaco e esse mosquito vir e infectar o, o, o ser humano, tá? Então, tem dessas duas formas. Então, a, a picada de inseto é a febre amarela. Outros exemplos de picada de insetos também é a dengue, chikungunha, zika tá, e outros mais aí. Mordedura, lambedura ou arranhadura por animal infectado. Essa aí é a raiva, principalmente transmitida por morcego. Então, por que, que nós temos que vacinar cachorros e gatos? O boi, o cavalo, todos esses animais precisam ser vacinados. Igual a gente falou aqui, ó, arranhadura, mordedura, mas também lambedura. Se esses animais estiverem contaminados com a raiva, eles podem passar para os seres humanos. Você não tem como ficar vacinando o morcego. Então, você precisa vacinar esses animais, tá? A, a seguinte aí fala sobre é, contato direto pelo ar com pessoas doentes. Isso aí é o sarampo, tá? Então, nós estamos no período aí, tá tendo vacinação também para sarampo. Então, vamos vacinar. Tá legal, é, é necessária essa vacinação. E essa questão aí do contato direto é pelo sarampo. E por último aqui a opção contaminação por via digestiva, que é a poliomelite A poliomielite, igual eu já comentei com vocês, ela ficou, tem mais de 25, 28 anos que o Brasil não tem caso de poliomielite. Só que não pode suspender a vacinação, porque os países vizinhos ainda apresentam casos de poliomielite, tá? Então é o Zé Gotinha. Que a gente chama de. A doença a gente chama de paralisia infantil. Tá? Então as crianças precisam ser vacinadas. Tá? E aqui a questão abaixo ficou da seguinte forma: letra B: 4, 3, 1 e 2. Tá? É, existem vacinas para essas doenças. Todas essas doenças que nós falamos aqui: sarampo, poliomielite, raiva e febre amarela. Nós podemos é, utilizar da ação da vacina para prevenir essas doenças. Vamos agora para a questão 5 e 6. Vamos agora para a quinta pergunta, né? Sobre vírus, é correto afirmar. Então, a primeira está assim. Todos os vírus têm DNA na sua constituição? Não, tá errada essa daí. A gente viu lá, DNA ou RNA. Os vírus diferem dos seres vivos por serem acelulares? Essa é a resposta certa, letra B. Na letra C... Não é, necessitam de outros organismos para a sua reprodução. Necessitam. E necessitam que esse organismo esteja vivo, porque as células têm que estar em funcionamento. Não infectam células bacterianas. Claro que vão infectar células bacterianas. E nós temos os bacteriófagos. Né? É considerado um ser unicelular. Não pode ser considerado um ser celular, porque ele não é formado por célula. Então, ah, então a questão certa é a letra B. Número 6. Vamos lá, deixa eu ver aqui para resumir. É, o conhecimento desse vírus é um caminho importante para o desenvolvimento de métodos de prevenção para novos casos de epidemias viróticas. Assinale a opção que apresente uma característica dos vírus que permite sua existência após tantas décadas, décadas é, transcorridas. Então vamos lá. A questão certa aqui é a letra B. Tá, então eu falo o seguinte: fora de uma célula viva, os vírus podem ser cristalizados, eles né, são chamados de virions. Então, então fora da. da é, ele só é considerados vírus quando eles estão agindo no metabolismo celular. Quando eles estão do lado de fora, eles não são considerados vírus, são chamados de virions. E eles ficam no seu formato cristalizado. Então, quando eles encontram um ambiente propício ao desenvolvimento, eles voltam a agir. Tá? Então, essa questão aí, a questão certa é a letra B. Agora vamos passar para número 7 e número 8. Vamos lá, essa aqui já é mais elaborada. Então vamos lá. Considera as seguintes características atribuídas aos seres vivos. Né? Os seres vivos são constituídos por uma ou mais células. Vírus não são formados por células. Então, não é constituído nem por uma célula, tá legal? Sabendo, não pode esquecer isso, hein? Botar isso, marcar o exercício, eu não vou dar ponto, não, vou tirar dois pontos. Os seres vivos têm material genético interpretado por um código universal. Mesmo não sendo considerados seres vivos, possuem DNA e RNA. E aí está o código é, genético desse, desse, desse vírus, tá? Através desse código é que ele pode sofrer a mutação e é, provocando problemas, igual nós estamos vivendo hoje aí com o coronavírus. Quando considerado como populações, os seres vivos modificam-se ao longo do tempo. Eles também sofrem modificações, só que você não pode considerar é, população, né? Mas vamos aqui, seguir aqui. Admitindo que possuir todas essas características seja requisito obrigatório para ser classificado como ser vivo, é correto afirmar que a, a, a afirmação correta aqui é a letra C, né? Os vírus não são seres vivos porque preenchem os requisitos 2 e 3, mas não preenche o requisito 1, tá? Então, eles podem ter DNA e RNA e quando eles estão. E eles não podem ser, no, no, no caso 1 aqui, porque eles não são constituídos por células, tá legal? Então, a questão certa aqui é a letra C, número 7, letra C. Vamos para número 8. Alguns pesquisadores discu é, discutem se os vírus devem ser considerados organismos vivos, vivos ou, uma vez que entre as várias características de um ser vivo, os vírus aqui. Então, deixa eu ver isso aqui. Tá, a questão certa aqui é a letra A. Não possui organização celular e não cresce. Tá, então vamos, vamos entender isso aqui. A letra B está assim, ó, Não transmite material genético e não se movimenta, não... Se movimenta ativamente. Tá? Ele, ele possui, ele transmite o material genético. Quando ele, ele penetra na célula, ele acaba transmitindo material genético para a célula. Não possui organização celular e não possui genes que codificam proteína. Tá? genes não vai codificar proteína. Quem vai codificar a proteína é, é, são os ribossomos. Não possui variabilidade genética e não crescem. É, o crescimento, claro, ele não vai ter esse crescimento, não vai se reproduzir independentemente, ele depende de uma célula. Não possui metabolismo e não possui genes que codificam proteínas. Tá? Aqui também está errado, então a questão certa é a letra A. Não possui organização celular e não crescem. Sempre vão estar dependendo de uma célula viva. Não pode esquecer isso daí. Vamos agora para a questão 9 e 10. Aqui, a questão a questão número 9, ela fala. É, de alguns cientistas, né, eles terem eles terem dúvidas se são, se os vírus são ou não são seres vivos, tá? Então vamos lá, a respeito dos vírus, considere as afirmativas. Então a primeira. A, a questão certa que é a letra C, tá? Então sobre os vírus não é correto é, o que se afirma em 1 e 3, tá? Então vamos lá. A número 1 um está dizendo o seguinte, são formados por uma ou mais células. A gente viu lá em cima que não são formados por células, né? repetindo isso de novo. E a, a questão 3 fala o seguinte, apresentam capacidade de converter moléculas obtidas a partir de seu ambiente em novas moléculas orgânicas. Não apresentam organelas é, celulares. Então, ele não tem essa capacidade de fazer isso. Se houver uma mutação, essa mutação vai ocorrer dentro de uma célula, tá? Apresenta o um material genético e evolui. Sim, só que esse material genético está dentro dele. Essa evolução vai partir de uma leitura dentro de dentro da célula. Tá? Não vai ser o vírus que vai fazer isso, tá? Então, uma, uma simples modificação... Pode provocar essa mutação. Então, aqui, igual eu falei para vocês, é o número 9, a questão certa é a letra C, apenas 1 e 2, 1 e 1 e 3. Então vamos lá, olha só, agora vamos ver a número 10, tá? Aqui nós vamos ver essas três informações aqui e verificar quais estão corretas. tá? Então a primeira está o seguinte. Um ser humano não imunizado. Se ele não, tá, não foi imunizado, ele não está. Ele não está com o sistema imunológico dele. Protegido, né? não criou uma proteção, ele não foi vacinado. Então, ó, que invade o um ambiente silvestre pode se tornar um reservatório em potencial quando é, retorna a um ambiente urbano. Sim, porque ele pode ter sido picado. No caso, aqui, um exemplo aqui seria a febre amarela, então ele poderia ser picado por um mosquito. Que picou o um macaco que estava com a febre amarela. O um bugio tá com febre amarela. Ele picou, transmitiu para o homem. Esse homem agora sendo picado na região urbana, esses mosquitos que vão picando vão transmitindo a doença para as outras pessoas, tá? No número dois, é... o bugio picado pelo hemag hemagogos, né? O hemagogos é um mosquito, podem ser infectados pelo vírus e assim podem transmitir a doença diretamente ao ser humano. Isso aí tá errado, tá? Isso não é possível. O bugio necessita de um vetor para transmitir a doença, então aqui está dizendo o seguinte: ó, o bugio picado pelo, pelo mosquito pode ser infectado pelo vírus e assim podem transmitir a doença diretamente ao ser humano. Ele não transmite diretamente ao ser humano, ele precisa que, apesar dele ter sido picado pelo mosquito, um outro mosquito tem que picar ele já contaminado e transmitir para um outro bugio ou para o ser humano. Tá? Então, aqui o erro tá só nessa parte aqui que ele não faz a transmi transmissão direta. No número 3, o Aedes aegypti pode se tornar um vetor é, importante no meio urbano, quando pica um ser humano contaminado. Verdadeiro, tá? Porque a gente diz que o Aedes aegypti ele é um mosquito urbano, ele é encontrado com grande facilidade. É, nos grandes centros, tá legal? Então, essa também tá, está verdadeira. Então, a questão número 10: a resposta correta é a letra C. Somente as, letra, as, as alternativas 1 e 3 estão corretas, tá? Vamos lá. Qualquer dúvida, entrar em contato para gente finalizar esse módulo aí.